Na hoje já sei, tá, foi. Como era o que eu não gastou de novo, hein? Ei, caramba, não é que eu gosto. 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 Tu já tu vai ter? Tu vai ser. Como é que eu não quero? O Rio não quer. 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 What do you call my anxiety? I call it chaka, I'm going to chaka soon. You talk a little bit? Yeah, you want some now, you go. Snap on me. You want some now. Come here, chan, this up, you, my hey. Amakura, makurusha. Yeah, amakura, ni meza. Hey, they down, I say, it's a puna, tiri, kuma, kamwe. Yeah, I can't do my soza, no, kuri. That's what we're going to do. Yeah, I'm going to call my anxiety. Come here, chan, come here, say, it's a puna, we. Come here, chan, we. Come here, chan, this up, you, my hey. Já era quase. Já não fui a mundo, não tive hindi, a catimba. Já. Essa música, como é que eu vi sabá perime? Curia música, mumba, mamba, e cassis. Eu não ia dar ruim, legal. Eu era congo, manico, e como teca, não. Carigosa, o programa de Erocruza. Agora eu vou dizer, não. Oi, tia, a mão é para a pitcher to cavalo, tutti. Saco, saco, a tisoma to cadira to come in a mulioti. Encontre, set a puna way. Set a puna way. Da cumba tinigama. Saco, saco. Somacha. Ah, só na yokola for getting. A caso como ruim. Ah, é a canaco na que é mundumbo, e na indi winning and na gira. Ah, como na cora. Saco, sabe uma. Sou macho. Eu aí como na casa lá na truta can. Já. Eu é como um gringo com som em mim, vou vestir como um somnawa. Yeah, we. No, we don't come to show you around. Man, because of you, my kunde banavia. I wish I'm on the jar. No, no, no.